Olá, hoje eu quero mostrar um pouco mais para você sobre a router VS4030 da Visutec. Essa que é uma router de 50 watts, tamanho compacto, porém que te dá a possibilidade de trabalhar com um quarto eixo e também fazer gravações numa área de 40 por 30 e também podendo trabalhar com objetos em profundidade, utilizando a mesa com eixo Z. Um grande diferencial dessa máquina é que, além de contar com a área de corte a laser de 40 por 30, ela também conta com a mesa que sobe e desce. Sendo assim, além de fazer trabalhos em MDF de 3 mm, você também pode fazer trabalhos em objetos com volume e também acoplar um quarto eixo na máquina para fazer em objetos cilíndricos. A máquina conta com um tubo laser de CO2 de 50 watts, que também tem um sistema de resfriamento através de uma bomba d'água. A bomba d'água garante que o tubo consiga fazer o corte contínuo, sem perda de potência e também garantindo a sua integridade. A máquina conta também com um sistema de exaustão que auxilia a evitar que a fumaça fique dentro da máquina. A máquina conta também com um sistema de bomba de ar que garante que durante o corte não sejam formadas chamas. Então, essa foi a router VS4030, a router ideal para quem quer começar, por ser compacta e por também te dar a possibilidade de fazer trabalhos diferenciados com quarto eixo, mesa que sobe e desce. Quer saber mais sobre essa router? Entra no nosso site www.multivise.com.br e converse com um dos nossos consultores. Também se inscreva no nosso canal para continuar vendo atualizações como essa.